E olha só o tamanho da empresa Carpet Express, sempre crescendo, te atendendo bem, pronta entrega, te entregando em 24 horas, facilitando o pagamento. Gente, variedade parabéns, hein? Total, obrigado. É maravilha. Total de tapetes tá importados aí, ó. Nacionais, belga, turco, tapetes de pele. Sisal tem também ali, ó, pra você que gosta da linha rústica. Agora tem uma promoção especial aí no tapete, gente. Esse tapete tá bom demais. Na medida de 1,5 por 2, dê uma olhadinha, ele tá Oriental, passando as estampas. 1,5 por 2, R$50 e 5 pagamentos. Deus. É pra ninguém mesmo. Ó, no friozinho você precisa de um tapete. Vai, vamos passando, aí vamos mostrando. Comprando qualquer peça aqui, você vai ganhar 2 tapetes, olha só. Qual a medida dos tapetinhos? 70 beira de câmera. Pra qualquer compra, leve 2 tapetes. 2 tapetes. Agora, você comprando piso laminado acima de 40 metros quadrados, você vai ganhar a persiana aqui do pessoal. É uma persiana vertical light. 1,5 por 2. É o presente. Aí, comprando mais de 40 metros em laminado. Acima de 40 metros. Agora, ó, você que procura Duraflor, Eucaflor, Poliface também. Poliface, mais de 30 padrões, pronta entrega. Entregamos em 24 horas. E pra encerrar aqui, você precisa do Bandeirante, o Madri. Olha, também tem a pronta entrega aqui. Várias cores pra você. Várias cores, ó. Pronta entrega em 24 horas, está na sua casa. Eles estão de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Sábado, das 8 às 15 horas. Qual é o endereço de vocês? Na Rua dos Americanos, 185, na Barra Funda. Telefone ligue é gratuito, ligue. 0800 55 5454. Pra ninguém, vem. Faça uma visita.